O grande amor de vó ainda tá deitado. Vó tá fazendo um cuscuz misturado com a touca bonita hoje, né, gente? Eu acho. O que vocês acham? E sabe o que também? Mesmo meu quintal bagunçado, eu vou mostrar pra vocês. Que eu tive que botar as camisas do Antônio aqui, que ele tava agoniado. Enchi os varais. Todos. Todos estão cheios. Lalu tá trabalhadeira, brinca. Mas se vocês verem a bagunça aqui no chão, não é pra qualquer um limpar depois. E o Piquito já tá acordado? Que ele tá fazendo? Cuscuz na cuscuzeirinha bonita que o Raul me deu, ó. Tá vendo? Vendo? Tô fazendo uma carninha frita pra pôr no cuscuz do Anthony. E botei isso aqui em cima, gente. Olha o que é que tem aqui, ó. Tem hortelã, como tá bonito. Botei só uma galinha de tamanhiquinha assim. Pois já tá linda desse jeito, ó. Grandona. Essas flores pra enfeitar a vida de Lalu. Essa planta foi. Ai, agora pra eu lembrar quem foi que me deu esses pedaços de bezetacil. Disse que é bezetacil essa planta. Aí eu falei, deixa eu ver se pega. Aí esse pé pegou aí. Ah, meu Deus, eu queria me lembrar quem deu. Foi porque quando eu tô com a voz assim, muita gente me socorreu. Um chegava com a romã, outro chegava com a coisa, outro chegava com outra, graças a Deus. Aí, ó. Mas depois eu vou lembrar quem me deu o pé do bezetacil e eu plantei. Ah, foi Maria. Maria. Maria, minha querida Maria, que era aqui vizinha. Ela mudou já. Ela é tia de Patrícia, da minha nora. Ela é irmã do pai de Pati. Foi ela que me deu bezetacil. Ela que veio trazer pra mim. Aí eu plantei. E essa planta, essa flor, eu amo demais da conta. É tipo uma suculenta. E ela tem essa cor maravilhosa. Nisso a carne tá queimando lá, é maluquete. Botar, sim, deixei minha pia mais ou menos assim. Botei um tapetinho legal hoje pra vocês achar legal também. E já já eu subo a ladeira do Pelô pro trabalho, né? Trabalho me aguarda, em nome de Jesus. Que eu falo, reclamo que dói. Mas no dia que o dinheirinho entra lá na conta, vocês não sabem os pulos que eu dou de alegria também, viu? Apesar de que eu tô mais triste com essas mudanças, porque baixou um pouco de dinheiro. Mas é assim mesmo. Como eu já disse a vocês, eu vou mudar minha vida financeira, sem depender da prefeitura. Né? Tem que batalhar outro tipo de. Porque isso é um perrengue, gente. A gente passa tanta raiva que. Depois o dinheiro não cura as feridas que a raiva causa, né? O dinheiro é pouco para curar os feridos. A raiva, a revolta, que a gente, eu não sou santa, né? Para aguentar ferrão todo tamanho e achar que tá bom. E é isso. Por isso que eu falo. E eu não falo mais ainda porque meu marido diz, não fique falando besteira. Eu digo, tá bom. Ó, beijo, amo vocês. Se gostaram desse tipo de conteúdo, café da manhã, pia arrumada, com flores, e Lalu feliz, sem chorar. Se gostaram desse conteúdo, viu? Eu vou levar essa bezetacil pro Vale do Sossego, que foi Maria que me deu. E esse hortelão eu já trouxe do Vale do Sossego, porque eu gosto. Eu gosto. Eu lavo assim uma folhinha, ó, gente. E faço assim, ó. Uma delícia. E a flor pra vocês, gente, bom dia. Dedo no like pra Laluzinha, viu? Um cheiro pra todos vocês.